Comendo tudo, meu bebê. Oi, filha. Oi, filha. Opa, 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 opa. Vem cá, vem cá, vem cá. Oh, meu filho. Coisa linda da vida da mamãe. A mamãe te ama muito. Você vai ficar boazinha logo. Vai ficar boazinha. Tá bom? Vamos mostrar pro pessoal o seu ponto? Vamos. Olha aqui o seu ponto. Opa. Ah, você não quer deixar que vejam, né? Ninguém vai ver meu ponto, não. Bom dia. Uf.